Oi, oi, galerinha. Hoje eu estou aqui. Eu sei que está muito tarde para gravar um vídeo, mas desculpe, eu não pude esperar até amanhã. Eu já estou aqui com meu pijama, olha, de bonequinha. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês a minha slime não. Vamos dizer meio slime. É tipo uma butter slime. Só que butter slime, vamos dizer no termo quase. Que não está totalmente que nem uma butter slime, que nem uma slime, mais ou menos. Mas vamos tentar. Então, no vídeo de hoje, eu estou aqui para mostrar para vocês uma massinha muito boa. E a cor dela é muito linda, então eu vou comprar várias. Claro, para trazer aqui para vocês as cores diferentes. Tá bem? Tem cores diferentes aqui, sabe? Só que eu não comprei ainda, então deixa eu mostrar pra vocês. A minha slime... Minha slime não, eu tô enrolando, gente. Tô pensando em slime. Espera aí, deixa eu só ajeitar o ângulo aqui. Aqui. Sim. Então vamos lá. Aqui, ó. Estou com a nossa massinha da marca Play-Doh. Ó. Play-Doh. E aqui tá escrito: este produto deve não. Esse produto teve seu peso reduzido de 141 gramas para 112 gramas. Redução de 29 gramas ou 20%. Né? Olha, eu pintei minhas unhas. Minha avó pintou pra mim. Então vamos abrir e olha, a cor da tampinha é a cor da sua Opa, é a cor da sua massinha. Eu ia pegar roxa e tinha uma laranja, só que eu achei uma laranja de bonita, tipo neon. As três cores que eu achei lá eram tipo neon. Mas esse verde aqui já é um puxado pra verde forte. Então, eu queria o laranja, só que minha mãe e meu pai disseram que o verde era uma cor mais bonita. Então eu peguei esse daqui. Mas na próxima eu pego a laranja. E é R$7 cada potinho desses daqui. Só que o potinho individual, que é individual. Individual é... Pra quem não sabe, não conhece o que é individual, é quando é sozinho, sabe? Quando é separado. Quando é separado assim, tem uma caixa de Play-Doh e tem um potinho só que é R$7. É R$69,90 um kit e R$7 um potinho só com uma massinha dentro. Entendeu? Isso é individual. Quando é o kit, vem vários, né? Entendeu? Então é R$7 cada potinho individual. É R$69,90 e pouco o kit, tá? Então vamos abrir. Aqui já abri a nossa massinha dessa cor. Vocês vão achar que ela é azul, mas ela é verde, tá? É verde. A tampinha é verde também. Deixa eu só pegar a massinha aqui. Ó. Eu peguei só um pedacinho pra mostrar pra vocês. Olha, tipo slime, ela estica bastante, mas ela também se quebra. Chega uma hora que ela se quebra. E bem, a gente vai ter vídeos novos aqui no canal pra vocês, tá? Vai ter vídeo de slime. Deixa aqui nos comentários pra quem quer slime, vídeo de slime. Deixa aqui nos comentários, por favor, pra gente trazer vídeos de slime pra vocês. A gente nunca trouxe esses vídeos de slime aqui, então eu quero trazer. Então, por favor, pra eu trazer eu preciso do pedido de vocês, tá? Deixa eu só terminar aqui, então, de tirar. É que isso aqui tá...
grudado, né? Ó, aqui. Aqui. Consegui. Ops, espera aí. Aqui, ó. Ela se quebra um pouco, mas ela estica também. Ela é muito macia. Quando você abrir, você vai ver que ela é muito macia. Então ela é uma massinha deliciosa. Só que ela tem um probleminha, tá? E você tem que cuidar disso. Aqui, ó. Ela suja um pouco as mãos, gruda um pouco nas mãos, tá? Eu vou pegar um pedacinho só pra mostrar pra vocês aqui. Aqui um pedacinho. Aqui, ó. Vou colocar aqui no meu dedo e vou tirar. Ela gruda. Ela ficou grudada ali um pedaço. Agora eu vou pegar a metade da massinha e brincar. Essa massinha, gente, ela é muito macia. Olha, estique e ela se quebra também. Ela é tipo uma massinha pula-pula, que quando a gente puxa, ela estica, só que ela se quebra. Ela faz assim, ó. Eu preciso de mais um pedacinho pra eu mostrar pra vocês como é que a massinha pula-pula faz. Então vamos lá. Peguei aqui, temos bastante. Aí, a massinha pula-pula, ela é mais ou menos assim, ó. A gente tá puxando, aí do nada ela se quebra, entendeu? Ela é muito boa. Ó, até vou tentar esticar ela devagarzinho pra vocês. Deixa eu ver. Ah, da Soft Clay, que é da... Soft Clay não. A da Soft, que é da marca Acrylex, vocês encontram nas lojas de material escolar, porque eles vendem também, tá? Então vai lá no Google e pesquisa lojas de material escolar que vendem massinhas da Soft, da marca Acrylex. Vai lá, se vocês não acharem, me perguntem aqui nos comentários que eu recebo, que eu recebo não, que eu respondo pra vocês. A gente vai sempre atender aos pedidos de vocês aqui no canal também. É muito legal ter vocês aqui, ó. E olha, nossa slime, eu vou tentar. Eu chamo ela de slime porque eu sou muito vidrada em slime. E eu gosto de slime. Eu vou ver como é que dá pra fazer uma slime. É porque tem vários tipos de slime que dá pra fazer com massinha de modelar. Esse que eu ganhei da minha mãe, tá? É R$7 cada um. Vamos pensar, 7 mais 7 é 14. Daria R$14 dois potinhos desse. Então, mais um. Ai, desculpa, gente, fiz a câmera andar. Aí, ó, eu vou tentar esticar ela. Aqui, ó, modelar ela. Aqui, ó, apertar, apertar, apertar. Olha, fechar aqui. Ela se quebra, por isso que ela não é uma slime, tá? Mas ela é muito boa, tá? Não... Muito boa isso aqui. Essa massinha, ela está aprovada. A massinha da Play-Doh. Eu nunca disse que essa massinha estaria
disse que essa massinha seria reprovada, tá? Nunca disse e nunca vou dizer. Ela também faz clique, pra quem não sabe que a massinha Play-Doh faz clique. Ó, ela faz um clique. É meia-noite. Só que não é isso aqui. Peraí. Vamos lá. Deixa eu aqui. Oi, galera, eu já voltei. Falei. Vamos lá. Vamos mostrar pra vocês os cliques, tá? Aqui. Pra você deixar a sua slime lisa, deixar a sua massinha lisa, você vai pegar o seu dedo, tanto faz, vai esfregar assim na sua massinha que vai deixar ela lisinha, lisinha. Ou assim, ó. Assim, ó. Aí, vai lisando toda a parte que você quer. E vai ficar bem lisinho, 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 lisinho. Ó. Barulhinhos. Diário de vampiro. Sim, tá dando. Para aí, galerinha. Vai da meia-noite até as 3, tá passando vários episódios. Agora eu vou modelar e guardar. Carbono? Peraí. Claro que é. Ah, é. Por quê? Amassar. Amassar Tava aqui de novo. 1,69. Amassa aqui. E guardar. Bem guardadinho, segurinho, seguro. Sei lá. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal. Não se esqueça de apertar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo do canal. E um beijo. E tchau. Tá com ciúme. Pega na mão e assumi.